pessoal, eu sou Lana Oliveira, chefe de cozinha saudável, e hoje eu vim aqui ensinar para você, mamãe, um nuggets saudável para seu filho. E hoje quem vai me ajudar aqui a preparar é a Ana Beatriz, a minha filha. Oi, gente, tudo bem? É a receita que ela mais gosta, então nós escolhemos fazer ela. Aqui eu tenho um peito de frango moído, que você pode estar usando o liquidificador ou o processador também para estar deixando ele bem moidinho assim. E nós vamos temperar esse frango. Aqui eu tenho, ó, um dente de alho picadinho, amassado. Eu tenho a cenoura ralada. Aqui eu tenho um suco de meio limão. Eu tenho o açafrão da terra. Uma pitadinha, tá, gente? Aqui é o que dá toda a diferença nessa receita, que é a páprica defumada. Fica um sabor delicioso. E você pode estar também temperando com as ervas que você quiser. Pode ser ervas frescas, pode ser salsa, cebolinha, o que você quiser, tá? Mas aqui eu estou usando todas as ervas desidratadas. Alecrim. E aqui eu tenho um temperinho de ervas frescas, que você, ervas finas, que você pode encontrar nos empórios, tá? Tem manjericão, tem salsa, tem tomilho, é tudo misturadinho, é um mix. E aqui nós temos o sal rosa, que você vai colocar um pouquinho para temperar. Um pouquinho de pimenta. E, ó, que lindo que fica. E mão na massa. O legal é até você fazer esse procedimento aqui, todo esse processo, uma meia hora antes de você fazer, para deixar o tempero agir bastante no seu frango, para ele ficar bem saboroso. Ó, tá temperadinho e muito cheiroso. E aqui, ó, eu venho com um mix, que vai dar também um toque bem especial nesse nuggets. É a farinha de amêndoas, o gergelim torrado, o gergelim negro. Aqui nós temos a linhaça dourada também. E aqui você pode criar também, tá? Colocar castanhas. Pode estar colocando sementes, aí é da sua criatividade. Mas eu coloquei aqui uma opção que fica bem legal também. Molda o seu nuggets, dá tudo do jeito que você quiser. Vou fazer ele redondinho. E vem aqui, ó. Aqui, pessoal, terminamos de empanar os nuggets. Agora vai pro forno, 200 graus, por mais ou menos pré-aquecido, tá? Por mais ou menos uns 20 minutos. Ó, gente, 20 minutinhos, eu já dei uma olhadinha e já tá bom, tá? Olha, que delícia. Tem um limãozinho, tem um limão siciliano, ó. Um beijo especial para você, Flavinha, para você, Alessandra, Felipe, e dizer que em breve, em nome de Jesus, nós estaremos aí.